E aí seus crentes, chega de férias e bora dar muitas risadas com o vídeo de hoje. Mas antes de começar, a nossa parceria com a loja mais top do mundo gospel voltou. E se você quiser comprar as melhores camisetas e canecas é só acessar o primeiro link da descrição. Lembrando que se você usar o cupom narrador gospel na hora de pagar, você vai ter 10% de desconto em qualquer produto do site. Depois de assistir o vídeo, passa lá para você conferir os produtos, senão o capiroto vai puxar seu pé de madrugada. Agora bora pra zoeira. E para começar bem o vídeo de hoje, se liga nessa técnica magnífica que essa mãe usou para fazer seu filho comer e parar de ser um desnutrido cheio de verme na barriga. Se liga. Não? Então aqui o urso. Toma, urso. Não quer não? Não quer comer? Não? Não quer comer? Agora você. Rararara, mano, isso que eu chamo de psicologia infantil. Se liga na cara que a criança fez ao saber que ela poderia ser a próxima a levar paulada de biotônico Fontoura no cocoruto. Não. Meu Deus do céu, Berg. Não. Meu Deus do céu. Agora você. Galera, nesse final de ano teve muita gente que passou o Natal tranquilo. Teve muita gente que se divertiu soltando fogos. Que desgrama de uma bomba do capeta é essa que tá soltando aqui na cidade? Mas também teve gente que exagerou na cachaça e foi trollado pelos amigos. Se liga agora na trollagem do boneco humano do Toy Story. Agora chegou o momento de você, garotinho juvenil, que só beijou a mãe até hoje passar vergonha. Esse gato vai te fazer chorar no banho. Ele tá ali como quem não quer nada, mas na verdade só tá esperando a varoa dar brecha. Se liga. Ah não, mano, até o gato tá saindo do escolhi esperar e você aí jogando Free Fire. Depois dessa, eu aprendi a miar, só de raiva. E aí, beleza? Depois do gato pegador, se liga agora nesse próximo felino do capiroto. A dona dele fez uma sopa pra ele, mas se liga na ousadia do debochado. Sopinha que eu fiz, rapaz, que é isso? Tá tão ruim assim, é que tu tá pensando que... Maluco, mais que gato, mais debochado é esse. Meteu o louco e agiu como se a sopa fosse uma sopa de bosta. A sopinha que mamãe fez pra você. Meu filho tá pensando que é o que aí, meu mãe? Fiz com tanto carinho. Meu Deus! Jane! Pra gente tem que ter melhorança, não piorança. Eu chego no monte, já chego orando, do jeito que a varoa gosta. Eu sou de Jesus Cristo, eu pego sua mão, te faço a proposta. Ah! Ora, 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 eba glória! Ora, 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 ora. Galera, agora se liguem nessa treta lendária. Mais de 2000 anos de vida em uma luta só. Do meu lado esquerdo, sem camisa e mais leve que uma galinha, o famoso marinheiro Noé. E do meu lado direito, com essa roupa comprada no bazar que teve depois do culto, o pai da terceira idade Matusalém. Se liga. Luta, vamos lá! Adrenalina que corre por todas as partes do corpo. São os gladiadores do terceiro milênio. São os
super atleta. Repare a mão esquerda à frente, soltou o primeiro cruzado de direita. Veja só que trabalha por baixo com a perna, tentando chamar a atenção por baixo, entrou. Boa defesa, muito boa defesa. O Júnior treinou muito wrestling. Opa, nossa, pegou, opa, acabou, Brasil! Do Brasil! Que emocionante, Agora se liga nessa malandragem infantil. Se é drama que você quer, é drama que você vai ter. Essa é pra quem pensa que toda criança asiática é um exemplo de inteligência. Vai vendo. Meu Deus! Quanta inteligência, né, meus amigos? É muita burrice! Quando a criança é inteligente, é outro nível, olha só. Do outro lado agora. Mano, burrice parece ser uma coisa contagiante. Se liga agora nesse maluco dos saltos ornamentais. Veio só nas piruletas e se ferrou. Vai segurando. Vai, quero jantar com você. Ah, quase. Nossa! Gol! O que você fez? Parabéns, bicho piruleta. É assim que você começa o ano com prejuízo, meus amigos. Bicho piruleta, vira pra cima. Ota, irmão, vai lá, ota, corta. Ai, Estou lascadinho, rapaz. Eu não sei o que eu vou fazer. Agora se liga na ousadia do seu Zé. Não sei que diabos ele foi fazer ali, mas tá na cara que não vai dar certo. Se liga. Dá um sorrisinho aí, seu Zé. Sai da água, seu Zé. Me derrubaram aqui, ó. Galerinha, tomem cuidado quando estiverem sentado no trono. Quando for mandar um fax, esteja pelo menos acordado, senão vai dar ruim. Ô, louco! Rararara, a menina quase rachou o box com a jaca. Ô, louco! Tinha um aí, tava aqui rasgando essa cola. Aí eu fui e tirei isso aqui lá de dentro da garganta dele, que ele tava indo comer, um pedaço de plástico. Aí eu peguei aquela peste, comecei a brigar com ele. Dei uns tabefinhos na bunda dele, enfiei dentro da garganta dele, ele ficou p***. Aí agora, ela tá aqui, ó, doida pra me atacar. E é isso aí, galerinha. Vou ficando por aqui. Deixa o like, compartilhe com seus amigos e assista esse último vídeo do meu outro canal. Passem na loja e usem o cupom de desconto. Fiquem com Jesus e fujam de Satanás. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.